Fala galera, vamos tá ensinando aí como colocar o tambor de 200 litros no carrinho de rolimã, beleza? Aí ó, tamborzinho branco, 200 litros. Primeira coisa, a gente vai tirar a tampa. Essa tampa aqui ó. Aqui eu já tenho as marcações. A gente vai cortar nessa linha aqui ó, de fora a fora e tirar a tampa. Depois a gente vai abrir ele aqui, ó, nessa linha até no fundo e vai descer cortando na linha até mais ou menos aqui, ó. Até mais ou menos aqui nessa linha aqui, ó. Depois a gente vai fazer um corte aqui assim e abrir o tambor para encaixar lá no carrinho. Vou cortar aqui para ver como é que vai ficar. Aí pessoal, agora retirada a tampa e aberto o fundo, deixando essa ponta aqui que vai ser o bico do carrinho. Eu deixo um pouquinho em V aqui, porque na hora de abrir, aí depois a gente faz o detalhe aqui. Abre ele aqui. Beleza? É, fica assim, ó. Tira o fundo, olha lá, ó. As duas partes do fundo e a tampa. Beleza? Agora vamos encaixar ele no carrinho. Agora, depois de cortado, a gente vem e prende no carrinho o bico. Olha como é que vai ficar. Olha lá, com dois parafusos a gente prende o bico. Reparem que sobrou uma rebarba dos dois lados, depois a gente vai cortar. Agora a gente vai medir daqui até aqui, ó, metade mais ou menos, e vai subir e pôr um parafuso ali também. De cá a mesma coisa. E vai ficar essa parte para cima. Para cima da proteção. Eu vou parafusar aqui e já já eu mostro como que ficou. Agora, depois de preso, ó, colocamos um parafuso. Prendemos dos dois lados. Próximo passo, cortar a aba de baixo que sobrou. Tanto daqui quanto de lá. Vou cortar e já a gente volta. Para facilitar, eu coloquei o carrinho de lado. Agora, cortar de fora a fora aí. Beleza? Vamos lá então. Depois de cortadas as rebarbas, agora deixem um arco já preparado e venha parafusando o tambor no arco. Aí, ó, já comecei, agora eu... Depois a gente volta com o tambor já parafusado. Recortadas as rebarbas. Parafusado.
Agora só falta fazer o acabamento aqui atrás, que eu vou usar a parte que sobrou do tambor. Beleza!